De pé, pô. De pé. De pé. Fica de pé. De pé. De pé. E aí? Vem aqui. De pé. De pé. Dá volta. Volta de novo. Agora vem. De pé, vô. Pé. De pé. De pé. Vem, vem, vem. Vem aqui. Vem, vem. Vá, aqui ó. De pé. Vem. De pé. Vem, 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 vem. Vem aqui. Vem aqui, vem. Aqui, de pé, fuma, de pé. Vem de pé. Fica, fica aí. Fica aí, fica aí. De pé. De pé, vem. De pé. Vai, de pé. De pé.